testada a viseira nova e está aprovadíssima. O acabamento dela eu achei bem impecável, não encontrei nenhum tipo de defeito nela, nenhuma rebarba nos cortes, nem nada disso, tudo muito bem acabado. Bom, aparentemente ela é bem resistente a impactos, né? Levando em conta a sua espessura, ela é bem grossinha. Eu também achei ela bem resistente a arranhões, ela não arranhou fácil durante a limpeza aqui, mas também você não vai pegar um pano de chão cheio de areia e esfregar com mão de macaco, que aí vai arranhar sim. Apesar dela ser uma viseira colorida, eu achei a visibilidade dela muito boa, ela é bem transparente. Não testei durante a noite, mas acredito que ela se saia muito bem também, mas você pode levar uma multa por causa disso, então evite. Eu achei também que ela não tem distorção na visão, tipo aquelas lentes com grau, sabe? Você coloca, você sente que tem uma diferença na imagem, uma aproximação, uma distância, algo do tipo. Também não embaçou durante o uso. Os contras dela, eu achei que ela mancha muito fácil. Qualquer dedinho que tu coloque ali já marca, então você tem que evitar pôr os dedos sujos de cheetos na lente. Eu recomendo também não passar produtos químicos que não seja específico para limpeza da lente, tá? Talvez pode causar manchas aí irreversíveis. Eu achei que ficou bem bonito. Então é isso. Valeu. Shout out to my angel, she a mess. Clean up when she stressed, never stressing me. Looky please, I'm the luckiest. Feel it in my chest. Treasure you, I swear you a diamond. Ring, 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 ring. Love calling me. Ring like the camera is free when she calling me. Ring, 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 ring. Love calling me. Love all the day, and I ain't miss a call yet.